O Ministério Público recebeu denúncias de que alguns estabelecimentos comerciais do município de Juína estariam trabalhando com alvarás um pouco suspeito. O promotor de justiça, doutor Marcelo Linhares, falou com a nossa equipe de reportagem e que estará investigando estas denúncias. Isso realmente aconteceu. A gente está numa situação... A gente passou pela variante indiana, a gente não sentiu, em razão da vacinação elevada, então ela passou por aqui, foi tranquilo. Só que agora a gente está na onda do Omicron, né? O que aconteceu? Qual é a natureza desse daí? Ele é extremamente contagioso, ele é mais contagioso que a indiana. A indiana já era mais contagiosa que o vírus tradicional, né? E a Omicron, ela é extremamente contagiosa. Mas, por um lado positivo, as pessoas que estão vacinadas, em regra, não passa de uma gripe, é mais tranquilo. E se você toma a dose de reforço, porque a dose de reforço dá uma acordada de novo na linha, você reduz de novo a chance de você pegar essa variante. Enquanto a gente passar essa pandemia, nós vamos ter que ficar vivendo de dose de reforço em dose de reforço, né? Pois bem, a gente teve essa situação, então a gente vai lá no centro Covid e você vê que está lotado de gente. E os nossos funcionários ficaram doentes, os funcionários da saúde ficaram doentes, então acabaram se afastando. Então se acabaram se afastando, acabou piorando a situação, acabou faltando mais ainda pessoas para atendimento, piorando a situação do Covid. Nós temos vagas de internação, então hoje a situação hoje é bem melhor que a do ano passado, assim, nem se compara. A gente teve uma época que estava morrendo 3.200 brasileiros por dia. Agora bateu nos 600, mas a grande e vasta maioria são pessoas não vacinadas. É o que acontece aqui na cidade. A gente tem pessoas entubadas lá. Quem está entubado é pessoas não vacinadas. As pessoas vacinadas corretamente, no máximo, estão ali por observação ou com uma máscara de oxigênio para ter cautela, mas numa situação de emergência até para dar alta para eles e colocar uma pessoa mais grave ali. Mesmo assim, mesmo nessa situação... Mesmo sendo caro para o município manter essas estruturas, a gente teve um avanço em algumas festas, começaram a ter. A gente viu o que aconteceu no final do ano, teve aquele carnaval de final do ano, ninguém consegue botar uma máscara na cara, porque o povo, né, ele é limitado demais para colocar uma máscara. E tendo toda uma consequência dessa, gente ficando doente, gente ficando em risco, levando esse vírus para tudo quanto é lado, mesmo assim começaram a fazer festa. A gente teve festa recentemente organizada por alguns locais, né? Acho que o Container foi um deles, o pessoal do kart foi outro, né? E em todos eles, os servidores da saúde, os servidores da prefeitura fizeram parecer contrário. Falaram, olha, essas empresas não têm regularidade formal para fazer os eventos. Só que o secretário municipal de finanças, contrariamente ao entendimento dos servidores, deferiu esses alvarás. Então, nós temos que analisar o que aconteceu ali. Nesses casos, a promotoria vai chamar todo mundo para entender o porquê que eles não podem. Se realmente o secretário de finanças deferiu indevidamente, vai ter consequências. Se ficou numa zona cinzenta, nós pretendemos fazer um acordo com a prefeitura para suspender temporariamente os eventos grandes. Estou falando dos caseiros, mas os eventos grandes, pelo menos até dar uma baixada, né? Que eu acredito, a gente acredita que em 30 dias as coisas já devem voltar ao normal, assim, ao normal que a gente estava antes da Omicron chegar, né? Doutor Marcelo, nós chegamos também aí daqui uns dias ao período de carnaval, né? O senhor tem alguma recomendação para fazer para o município e para as pessoas que fazem também esse tipo de evento? O município não vai fazer festa, né? Aí, se vai bater realmente nesse período, eu acredito que... Eu recomendo que não faça, ou que não vá. Você não deve ir por respeito ao próximo, né? É muita gente, é lugar fechado, geralmente. Mas se você estiver vacinado, é mais seguro. A gente está numa posição um pouco melhor do que a gente estava no ano passado, onde nem a vacina a gente tinha opção, né? Então a gente chegou num ponto que estava tudo estourado. Então a gente teve que segurar tudo mesmo para baixar um pouco a ocupação, para depois voltar a liberar. Teve toque de recolher, teve fechamento de comércio. Eu não vejo como hoje necessário fazer nada disso. Hoje, como tem vaga, como tem vacina, não é necessário. Mas a gente recomenda que não vá. Se você não consegue entender a gravidade, ver que a gente está acabando agora, né? E for que vá vacinado, use uma máscara decente, aquelas N95 que se usa em centro Covid,
Mas eu não posso recomendar de boa consciência que alguém vá numa festa, assim grande como um carnaval, neste momento, com você vê o centro Covid como é que tá. Tem vaga, mas se você fosse atendido hoje para fazer teste lá, eles estão atendendo 70, 80 pessoas por dia. Então você vai ficar lá na fila, vai esperar. Eu tenho parentes que estão lá em São Paulo, que foram no Hospital da Unimed fazer o exame. Ficaram 3 horas esperando atendimento, no particular, pagando. Então, assim, se está estourado o particular, imagina o público, né? Eu não recomendo que vá.